Olha só, menina, só compartilhar com vocês aqui como tá o meu fogão, gente, olha. Não tá prestando mais, né? Tá vendo? Esse fogão já tem quase 30 anos. Eu tinha um fogão de 6 bocas, só que com o tempo ele, quando eu acendia uma boca, acendia todas as 6. Então eu descartei porque era um perigo ele explodir, né? Aí, esse daqui a minha mãe me deu, já é bem velhinho, só pra mim não ficar com fogão, porque. Só pra mim não ficar sem um fogão, porque eu não. A gente tá sem condições de comprar outro, né? Nos últimos dias eu só tenho gastado assim, com remédio, exame, essas coisas, né? Devido ao problema renal que eu estou sofrendo. Olha só como é que tá esse aqui. Esse aqui já não presta mais, né? Ela não acende mais, de jeito nenhum. A trempe quebrou essa partezinha que passa aqui também, ó. Esse aqui, gente, é queimado. Tão velho que tá queimado. Aqui também tá quebrado. Aí vem essa daqui também, tá quebrado, olha só. Aqui, ó. Quebrado também, é um sacrifício pra mim botar. Aqui, olha, também não, ó. Esse canequinho aqui pra vocês verem, não dá certo, ó. Aqui é porque eu fiz café, sabe? Aí ele tá surgindo o café. Ele vira, ó, como é que ele fica. E ela acende bem pouquinho, esses buraquinhos aqui. Acende os quatro buraquinhos. Essa daqui também não presta, também. Olha o jeito, não tem condições, ó. Olha só. Botar. A única que ainda serve um pouquinho é essa. Ó, toda queimada. Tá terrível, gente. É queimada. Já pelejei pra limpar, não consigo limpar. Queimado mesmo, de tão velho que ele é. Aí também tá quebrado, olha só. É, eu. Tá com as 3 vezes que eu boto a chaleira com. Assim. E ela vira. É, hoje eu quase causava um acidente com a água quente. Eu botei aqui, ela virou, né, ó. Olha, ó. A gente bota aqui, ó. Segura, botei, muita peleja deu pra fazer o café. Então não dá mais, né, gente? Um fogão desse aqui, felizmente. Né? Tem o meu fogãozinho de lenha lá fora também que tá caindo os pedaços. Acho que vou passar pra fazer até o café lá, porque aqui eu uso fazer só o café, o resto eu faço tudo lá fora, o fogão a lenha. Né? Então é isso aí, queria só compartilhar com vocês como é que está esse aqui, gente. Não dá mais, né? Pra usar uma coisa dessa aqui, né? Essa aqui não acende, essa não acende. Essa aqui às vezes acende, mas é muito pouco. Essa aqui acende ainda. Mas tá toda queimada aí. Como eu falei, quase que eu sofri um acidente hoje com a água quente, né? Então, vou ter que jogar fora, tá bom? Então, deixa seu like, tá bom? Compartilha aí. Tá bom, minha gente? Esse é o vídeo de hoje, pequenininho, só pra mostrar assim como é que tá as condições do meu fogão. Fique com Deus. Que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo, se Deus permitir, minha gente.